gente, aqui quem fala é o Melmi e hoje eu estou no Animal Jam. Estou trazendo 6 códigos do Animal Jam. Lembrando, os seis códigos são 750 joias, tudo bem? Vamos começar. O primeiro código, lembrando, todos os códigos estarão na descrição do vídeo. Coiote. Coiote. Vamos ver. 650 joias. Código. Esse código não funcionou, então eu vou pular para outro. Godot. Godot. Bem. Próximo código WO DWO do Olha onde nos joias eu não observei isso. E o próximo e penúltimo código Bem, e agora o último código, né? Como teve um que deu errado, substitui ele. Agora é Funnel. Ao todo foram 6 códigos. Lembrando que os 6 códigos estão na descrição do vídeo. Tudo bem? Tchau, tchau!